E aí, galera, beleza? Sou Giro Preto, do Capital Inicial, e a gente está na casa da Fernanda, que é irmã da Amanda, que ganhou a promoção da Jovem Pan. Cuidado, pessoal, lá vem vindo a veraneio, toda pinta lá de preto, branco, cinza e vermelho. Números do lado e dentro todo eu tenho tarados, assassinos armados, uniformizados. Veraneio vascaína, vem dobrando a esquina. Para participar, o ouvinte tinha que criar uma frase criativa com as palavras Me Encontra, Capital Inicial e Jovem Pan. A frase mais criativa ganhou um pocket show da banda na sua residência. Amanda Menezes Galo, de São Paulo. Parabéns, Amanda Menezes Galo. Ganhou um pocket show do Capital Inicial na sua casa. Que elegância, hein? Já passei dos 17 anos e da minha fase Natasha, mas iria me sentir como tal, revivendo essa fase inesquecível. Me Encontra, Capital Inicial, vem com a Jovem Pan. E eu ouvi no pânico e fiquei muito louca. Eu tava no carro dirigindo e eu fiquei louca, completamente louca no trânsito. E liguei pra minha irmã e falei, ganhei! Eu gritava muito. O mundo vai acabar e ela só quer dançar. O mundo vai acabar e ela só quer dançar, dançar, dançar. Pneus de carro cantam tiru, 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 tiru. O Capital Inicial pra mim é uma relação de adolescência, de ir muito em show. Eu sou de Aracaju e lá eles faziam bastante show, eles rodam muito o país inteiro e eu ia bastante. Eu tava voltando do carnaval de viagem e a minha prima me ligou e falou, você não tá acreditando, não vai acreditar no que eu vou te falar, vai estar tendo uma promoção, acabei de ouvir, tem que bolar uma frase e mandar. E aí eu falei, a gente vai mandar, eu vou mandar uma, você vai mandar outra. Então fomos eu e a minha prima, que é a minha irmã, e foi assim. Ela dormiu no calor dos meus braços e eu acordei sem saber se era um sonho. O Capital toca anos e anos, e no entanto a gente só fez isso uma outra vez, há muitos anos atrás, em outra cidade, foi em Belo Horizonte, da gente ir até a casa de alguém tocar. E foi muito divertido, tenho certeza que dessa vez para Amanda vai ser muito divertido também. Se um dia eu pudesse ver... Eu não tenho palavras, é de fato a realização de um sonho, de quase que de uma família, assim. É um privilégio que nos está sendo oferecido pela Jovem Pan. Meu corpo viraria sol, minha mente viraria, mas só chove. É indescritível e estou muito, muito feliz, acho que eu não parei de sorrir o tempo inteiro. Obrigada, Jovem Pan. Obrigada, Capital Inicial. Estou muito feliz. Vocês fizeram uma pessoa feliz. Obrigado, Amanda, por gostar da gente. Obrigado, Jovem Pan, por ter promovido esse encontro. Chove, chove.